Santa Catarina está em péssimos lençóis, mas está, sabe, no mato sem cachorro? Santa Catarina está no mato sem cachorro com esse governador. Ô governadorzinho, vamos combinar, né, gente? 12 anos de atraso de uma obra, 4 anos de bolso bosta e ele não veio a público falar pataqueras nenhuma. Basta 1 ano e 8 meses do atual presidente, que concluiu uma obra que estava amargando há 12 anos, e vem este incompetente. Agora eu fico pensando o seguinte: qual será a força oculta, né? Qual será a força oculta que faz com que esse governador se manifeste contrário? Não era para ele parabenizar o governo federal? Como é que o lixo que estava na presidência, o porco que estava na presidência durante 4 anos nunca olhou para Santa Catarina e esse governador mequetrefe nunca falou nada? Toma vergonha na cara, vai trabalhar, mostre que você sabe fazer, mas você não pode mostrar aquilo que você não sabe, porque você não sabe administrar. Povo, vamos lembrar desse governador e dos 27 prefeitos, 28, perdão, que estão presos, que são do mesmo partido desse atual governador. Presta atenção, catarinense, acorda!